pessoal, aqui é Miguel GamerXP e hoje nós estamos aqui para sobreviver às 99 noites na floresta, só que se afoguei, galera, então vambora. Desculpa aí, viu? Mas vambora. Você tá sobrevivendo então na noite de florestas sem fogueira, então bora. Pode vir aqui, né? Pegar a madeirinha, simbora. Já deixa o like, se inscreve no canal pra me ajudar, né, a bater os 400 inscritos até o final desse ano. Por favor, galerinha, curte muito o vídeo, please. Bora! Bora evoluir a fogueira até o nível mais ou menos também, né? Simbora. Soca aqui. Boa, fogueira nível 3. Tem carvãozinho aqui já. Na verdade, espera. Boa, quase nível 3. Desculpa aí, coelhinho. Já achei o lugarzinho perfeito pra nós ficar, galerinha. Já achei o lugar perfeito pra gente ficar. Então bora. Ali, ó. Ali é bem alto, né? Também o cervo não vai spawnar dentro. Ó, tem carvão, boa. Eu quero evoluir a fogueira até pelo menos no nível 5, né? Vai ter bastante espaço pra gente, né, andar. Oh, Jesus! Deixa eu sobreviver a fogueira, só que a gente precisa também, né? Ter fogueira pra evoluir a fogueira. Isso não dá, não. Então bora. Simbora. Boa! Lança, let's go! Eu vim de médio pra também ter duas bandagens. Então bora! Peiba! Dropou? Não. Peiba. Boa! De segunda mês. Let's go! Simbora! Vambora! Eu quero grafitar as coisas o mais rápido possível, mas... Bora! Simbora! Boa! Agora bora pegar o pé de coelho. Boa! Não deu certo pé de coelho. Bora! Boa! De segundo também, se é louco, filho. Pega, mete aqui. Boa. Deixa aqui, boa. Simbora, vambora. Let's go. Daqui a pouco você vai ficar boladaço comigo, servão. É. Bora. Galera, né, eu vou cortar aqui pra não ficar muito longo o vídeo. Eu vou voltar, né, quando já tiver aquela fogueira no nível 5. E também, né, quando tiver, né, com o mapa bem estendido, também salvado pelo menos umas 2 crianças e feito das camas. Então, pra você vai ser um clique, mas vai ser um tempão. Galera, espera aí, viu? Calma aí. Espera aí. É, galera, demorou um pouco, dia 12, mas conseguimos. Evoluímos até o... Então, simbora fazer dança, porque hoje nós não vamos ficar entendendo. Enfim, em algum lugar que eu não faço a menor ideia, no caso é aquele lugarzinho ali. Galera, simbora. Ó, pegou, deixou. Simbora subir. Galera, vambora. Bora. Estamos aqui subindo na maior paz.
Boa, agora só despeja tudinho aqui. Pronto! Estamos aqui oficialmente com a fogueira nível 5 e uma criança salva e 2 camas, galerinha. Isso é muito bom. Coruja. Bora ficar andando, cara, pra ver se ela ataca. Viu? A daltônica ali, ó. A daltônica. Ó. Tem que esse rifle aqui inútil. Voa, coruja, voa. Jegue. Ó. Da hora, galerinha. Agora tá pra lá. Nem percebeu a noite toda. Só quando o sol surgir, a desapareceu da floresta. Aposto que o laboratório... Cadê? Ciência na borda da floresta tem algumas respostas. Ô louco! Cê é louco, menor! Bate aquele rango. Ai, que demora, galerinha. Não amanhece nunca. Bom dia, foi do dia. E o dia eu vou usar ele mais pra pegar comida, beleza? Então bora. Procurar comida. Bora. Hoje morreu um multiplicador nível 4. Dia 16. Então bora. Minha base é ali, ó. Agora, cara, eu vou lá ver onde é que tá minha fogueira. Vou pegar os ranguinhos aqui que tá sobrando. Vou levar alguns lobinhos para ter comida. Toma. Boa. Simbora pegar mais comida. Bora. Simbora. Bora, simbora. Vambora, tá bem ali. Bora. Simbora, ó, tá 31. Cara, eu queria muito que tivesse um ataque. Porque daí com o ataque a minha fogueira ia apagar mais rápido. Eu não queria muito que esse ataque, cara. Esse ataque, nossa, isso ia ser muito bom. Deixa aqui. Loja. Então sim, bora voltar pra nossa base improvisada. Enquanto a fogueira tá acesa, acho que vou salvar essa segunda criança, cara. Porque pra pensar, a gente poderia salvar a segunda criança pra ter mais um multiplicador. Né? Assim os dias passassem mais rápido, né? Isso sim ajudaria. Mas simbora. Ó, tem um banheiro ali, tem um baú. Com baú tem muita chance de vir revólver. Eu tô com esse air rifle que não serve pra nada. Olha. Não dá nenhum daninho no bicho, mano. Boa. Cara, por favor, vem revólver, mano. Por favor, eu preciso muito de revólver, cara. Revólver, please. Revólver, please. Revólver, por favor. Ah! Já tem o corpo de couro, cara. Eu queria muito um revólver. Então bora explorar. 20 minutinhos pra anoitecer. Bora levar esse meliante. Bate aquela comida. Cara, infelizmente a gente não conseguiu, né, um revólver hoje. Queria muito revólver, mas muito revólver mesmo. Cara, a fogueira não quer apagar nunca, mano. Não quer apagar de jeito nenhum a fogueira. Apaga logo a fogueira. Cara, se chover ia ser muito bom, cara. Deixa eu ver a coisa que eu menos gosto desse jogo, mas nesse tipo de game é muito legal o jogo. Cara do céu, cadê o servo? Aí, ó.
novo o animal. Grita mesmo, boca aberta. Grita mesmo. Oxi. Onde de aço spawnou, mano? A bicha entrou na minha base, cara. Que isso, mano? Ô, louco, velho. Fight. Eiba, eiba. Bugou tudo. Já matei o cara, mano. Morre. Ô, louco, velho. A bichinha entrou dentro do negócio. Despai, viu? Cê é louco, mês. Não tem ataque nunca. Por favor, tem ataque. Please, please, please. Ataque, ataque, por favor, por favor. Ataque, please, please, please. Ataque, ataque, ataque. Ataque, por favor, ataque. Ataque, por favor, que ela quer muito ataque. Ataque, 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 ataque. Não, não tem ataque. A fortaleza cultista. Esse rifle paioso aqui, cê é louco no começo. O cara bugou ali, mano. Boa. Eu tenho muita munição de revólver, cara. Por favor. Revólver, please, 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 please. Ah, cara. Medkit. Queria medkit não, mano. Eu queria um revólver. Esse ser bem melhor. Ó. Tem esse coisinha aqui que não tem. Ô, louco, menor. Riflaço. Posso salvar a cria já, menor. Bora. Tá nessa direção assim, bora salvar a cria, menor. Bora, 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 bora. Salvar a criança. Bora, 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 bora. Simbora. Eu queria um revólver, né? Mas também tá de bom tamanho. O cara tá a 300 metros de distância. Cê é louco. Não, não me vê, please. Pegadaço. Mudança de planos. Tem 2 animais na minha cola. Então eu voltei pra minha base. Pra salvar a cria amanhã ou depois de manhã, sei lá também. Daqui a pouco fica de noite. Oh, Jesus Cristo! Mano, se a mente vai ataque, eu vou ficar muito feliz, cara. Eu quero muito ataque. Ô, louco. Ah, tá. Não quero muito ataque, cara. Eu quero muito ataque. Bate aquele rango. Que isso, coruja? Você de novo, coruja? Quero um servo, cara. Eu quero um servo, mano. Quero ser não, moço.
Ninguém convidou você não, ô jumento. Boas notícias. Tá chovendo, fogueira mais apagada. Tô morrendo. Será que aqui pega o trovão? Vamos lá, vou saber. Eu também não quero saber. Não quero saber. Olha a fogueira aqui, ó. Medkit, rifle. Tá chovendo, então fogueira apagada mais rápido. Bom dia, fora do dia. Simbora ver como é que tá nossa fogueirinha, galerinha. Simbora. Cê é louco, 15 de 100, galerinha. Boa. Boa notícia, nossa fogueira tá 15 de 100, galerinha. E vai ter ataque. Glórias a Deus. Graças ao bom Deus. Vai ter ataque e já tá chovendo, galerinha. Tá muito bom. Eu vou ter que recarregar minha lanterna. Tá descarregada já. Simbora. Rápido. Tá 9, graças a Deus, man. Simbora. Eu vou vir boladaço na corda, gente. Pra arrebentar nós, vem. Simbora. Simbora esperar a fogueira apagar. Nossa, fogueira daqui, galerinha, que da hora. Ó, legal. A fogueira tá quase extinta, graças a Deus. Aê, o fogo se apagou. Você não está mais seguro. Graças a Deus, não toma seguro, galerinha. Simbora. Boa. Simbora esperar sem fazer nada, né? A nossa fogueirinha. Bora. Simbora esperar, quer dizer, né? Não quer esperar anoitecer pra gente ver o servão. Boa na corda dele. Simbora, galera. Simbora. Daqui a pouco o servo vai vir um boladaço pra arrebentar nós, galerinha. Simbora. Bora, neném. Uhul. 5, 4, 3, 2, 1. Ó, tá bolado. Bodaço, cê é louco. Ai, fudeu o servão. Bora. Puta, tá bolado, cara, cê é louco. Meu amigo. Leves falhas técnicas. Eu acabei caindo, mas também. Tô vivo, graças a Deus. Eu vou ficar aqui, ó. Não. Um lugar melhor pra ficar, cara. Não tem. Eu vou ficar queimando a ponte, meu. Cai mesmo, filhão. Cai mesmo. Cura. Boa. Simbora esperar amanhecer. Bom dia, todo dia. Alguns cultistas estão vivos perto do seu fogo. Simbora levar os cultistas. Tô bem ali, ó. Peiba. Quem te chamou, hein? Ninguém.
Simbora que chegou, soco aqui dentro. Tchauzinho, fogueirinha. Tchauzinho, criancinha. Simbora. Eu vou acender pra recuperar a vida, vai. É para recuperar a vida. Não conta, beleza? Só conta quando a noite tem esse, beleza, galera? Então, bora. Para recuperar a vida. Bora recuperar a vida. Pegar aqui. Boa, vidinha recuperada, então bora. Galerinha, bora botar nossa base improvisada. Oxe, galera, eu tinha uma ideia. Calma aí. Se eu subir aqui, não dá. Eu pensei em subir aqui, mas não dá. Calma aí. Se eu fazer uma coisinha aqui, calma aí. Rápido, boa. Pega a muda, boa. Sumiu. Eu vou até deixar fazer isso amanhã, galerinha. Porque tá ficando de noite, o servo não tá bora pra querer me comer, galerinha. Simbora! Quer ficar no máximo uns 3 dias aqui, né? Com o servo bolado querendo me comer. Louco, tem uma árvore aqui, cara. Cadê você, servo? Cadê você? Oi, meu amigo. Como vai, amiguito? Como vai? Berra mesmo. Chora mesmo. Oh, não me pega de jeito nenhum, sério. Você é muito burro. Você é jegue mesmo, hein, velho? Ei. Bom. Me deixa matar o seu lobo, animal. É, galerinha. O servo não consegue me pegar nessa ponte. Galerinha, olha. Ai, tá chorando, tá? Ai, que triste, tá chorando. Chora mesmo, jegue. Animal. Jumento. Chora mesmo. Continua chorando. É, continua chorando. Chora mesmo, porque você é muito burro, servo. Você é muito burro. Ai, que choro. Ai, que bonitinho. Chorinho do servinho. Eu tô com muito medo, servo. Eu tô com muito medo. Ai, com medo. É, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. O servão foi humilhado. Olha, eu acertei um bicho daqui, ó. Sério, que o primeiro tava muito maneira, sei lá como é. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Falou, galerinha. Não esquece de deixar o like, se inscreva no canal. Né, se você gostou desse vídeo. Também se quer mais vídeos do tema 99 noites da floresta, Rainbow Friends, comenta mais mods de Minecraft pra eu postar vídeo, né? E esse foi o vídeo. Falou, galerinha, até o próximo vídeo. Valeu!